way tonight will go a different way, you and me. Tell your friends that this might take some time and you'll be back another day. I can see us breaking down the barrier. Bom dia! Buenos dias! Então, agora temos aqui a Madalena a comer uma bananinha, não é? Mais 5. Boa! Madalena está a comer a bananinha, que é para poder comer o quê? Queijinho! Bom dia, Benny! Bom dia, malta. No vlog de hoje vou partilhar com vocês as coisas um bocado diferentes, porque de 7 em 7 dias sinto com um cansaço absoluto. E então hoje fiquei a dormir um bocadinho até mais tarde, o Gui ficou com a Madalena. Ora, já está à minha procura. O Gui saiu agora para ir buscar os cães, para ir passear para os cães. Estou aqui, estou a subir. E dá-me imensas costas, estás sempre a pegar nela. Quem é este bebê fofo? Não, nós vamos. Ela vem aqui ainda. Ela já vem atrás de mim. E pronto, como eu estava a explicar? A mãe está aqui, Madalena. Pronto, aquilo que eu estava a explicar é que me sinto super. Que há dias que me sinto. Já não tenho costas para pegar neste bebê. Hoje está totós, não é, meu amor? Sim. Sim? Oh, meu Deus, hoje está todo. Também tem pôs franjinho e tudo. Pronto, não quero, não quero. Dorme imenso o braço, este esquerdo. E dorme imenso as costas. Hoje estive a dormir um bocadinho até mais tarde. Mas também não me ajuda nada a ir para a cama mais tarde, porque fico a ver o direto do Bruno Nogueira e adormeço tardíssimo. Portanto, hoje quero ver se vou para a caminha mais cedo e se durmo mais horas e começo a planear, estou a pensar a fazer um plano para a semana toda com as atividades da Madalena, com as coisas que eu também tenho para fazer, porque senão isto rapidamente vira um caos e não queremos isso, portanto eu vou partilhar. Eu vou partilhar com vocês. Boa? O plano que eu vou fazer para a semana. E vamos agora lanchar. Vocês não têm noção da quantidade de roupa que eu tenho para arrumar, porque eu estou sempre a fazer máquinas de roupa. Ela gasta muita roupa em casa, sim. Não é? Sim. Sim. Eu? Papar. Quero? Papar. Eu quero papar. Então vamos papar, que a Madalena quer papar. Vou só acabar de fazer aqui a minha cama. E pronto, vou também. É que depois ela é mesmo querida. Eu acho que todas as mães sentem isto em relação aos filhos. Está tudo muito cansado já, mas eles são muito queridos. Não é? A Madalena é fofa. Os cabelos da mãe. Pois. E pronto, malta, é isto. Por isso hoje só começa o vlog agora. Ainda não editei, quase ir hoje. Já são 6 da tarde. Tenho que editar. Olha, faz assim. Faz carinha com carinha, como é? Carinha com carinha é assim, ó. Assim, carinha com carinha. Carinha com carinha. Não? Pronto. Quer ir para o chão? Não. Não, claro que não quero. Bem, malta, vou acabar de fazer cama e já volto a dar novidades. Ok? Tem um colinho. Tem um colinho, também vai dar o colinho. Deixa só. Olha, isto vamos pôr para lavar, Fernanda. E vamos pôr aqui esta coisa branquinha. Agora, como é que a mãe põe isto? Vamos tirar o colo. Ajuda a mãe a pôr, está bem? Bem, vamos pôr esta colcha aqui, eu acho que ficou tingida de azul. A mãe vai dar colo quando acabar de fazer a cama, ok? Mas já disse.
Este tem que pôr isto na lexívia, ficou assim. Não, não é minha. É sua? Ou é da mãe? A sua. Bem, vamos lá. A sua. Vamos pôr isto na lexívia, deixa aqui. E a sua. Clean também, bora? Sim? Tá bom, não tá? Para o lanche, temos o quê, Madalena? O que é que vamos lanchar? Pão. Pão. Quem gosta muito de pão? Madalena. A Madalena. Pãozinho bueno. Sim. Meu Deus. O quê? Boa. Não, é isso aí. Bill. Muito bem, mais uma. Esta aqui. Não, é aqui. Essa aí a mãe já dá outros para pôr. Não, essa não é aí. Tens que ouvir a mãe. Aqui, mais uma. Toma essa para pôr aqui. Muito bem, larga. Mais essa. Muito bem. Não. Milinhas, agora vamos abrir esta. Esta é Napoli. Foi! Foi a Madalena que fez! Foi a Madalena, uau! Agora a mãe vai pôr este cartão assim aqui e a Madalena vai pôr as encarnadas aí. Bora! Não, deixa o papelinho aí. É para sabermos qual é que é. Assim. Toma! Olha assim. Me ajuda, também põe aqui atrás. Duas. Três. Quatro. Oi. Muito bem, mostra a mãe. 5! Queres papar agora? A seguir comemos mais. Também vai guardar aqui e Madalena acaba quando acaba de papar, ok? Não. Papa agora e eles ficam se à espera da Madalena. Papa. Papa agora. Tirámos os totós, esta boneca, antes estive a fazer um live. Primeiro foi com o Mocho, depois com a Alice. Estava a exportar o meu vídeo ainda, o meu vlog. E a Madalena estava a jantar com o pai. E o pai podia ter filmado. Esquecemos. Mas pronto. Agora vai fazer a off, tirou os totós com o cabelinho assim. E agora, quem é que vai para a caminha? Vamos pôr as meias na caminha? Quer a gente entrar por aqui? Queres o quê? Um colinho. Um colinho? Luz. A mãe vai acender outra luz, que esta luz é horrível e não gosta. Opa! Querias um colo? Era? Tutus. Queres a história de outras truz? Menina. Da menina que tem a meia rota no pé, não é? Boa. E agora o outro pé, para ficar com os pés quentinhos. Boa! Então vá, a mãe vai buscar a história do trus-trus, ok? Boa? Menina! A mãe vai lá, não é preciso a Madalena ir. Oi, caiu! Tadã! A história! Madalena, segura? Para a mãe acender aqui esta luz. Muito bem! Vamos apagar esta luz aqui. Outra coisa. Vamos lá à história. A história que a Madalena gosta de ler é esta do trus-trus. Porque nós abrimos e temos trus-trus, quem é? E vê-se quem é que é. É muito giro. Então vá, vamos começar. Dudu. Olá. O Lola não está cá, meu amor. Vamos tirar esta almofada também, que já está aqui mais. Puf. É meu. Pronto, então fiquem com ela. Trus-trus, quem é?
É uma menina pequenina que tem uma meia rota no pé. Trus, trus, quem é? É a gata da vizinha que fugiu pela chaminé. Trus, trus, quem é? Quem é, Madalena? É o Zé, muito bem. É o Zé que vem da escola com a bola a pontapé. A boca. Vem com a boca assim aberta, não é? Como é que é? Vem assim com a boca bem aberta. Fui para o quintal jogar a bola com o Zé. Vitória, Vitória. Hã? Acabou-se a história. E agora vamos todos fazer. Oh, oh. Bem, Dona Madalena já dorme, o Gui está a ver o meu vlog, não é, baby? Uhum. Não estou focada. E eu agora vou ver se... Dou um jeitinho nisto. Vou juntar os meus dogs. Este é o Bill e este é a Benny. Olá, Bill. Estás a dormir com os olhos abertos? Bem, eu não vou passar muitas coisas a ferro, mas há uma ou outra pecinha que precisa de um ferrinho. Portanto, são 10 da noite. Eu não me queria deitar muito tarde, porque senão amanhã não me aguento outra vez, como hoje. Mas acho que vou dar aqui um jeitinho ainda. Bem, eu acho que vou deixar isto amanhã. Vou-me até jantar e vou dormir. Ok, façam o mesmo que eu. Deixem para amanhã aquilo que podem fazer hoje. Diretamente do meu frigorífico. Já não tenho alface. Estou triste. Oh, tinha este bocadinho. Que resta? Já deve estar podre. Ainda está para comer. Prazo de validade. 19 de março está ótimo. É isto. Batatinha doce que o Gui fez. O frango já está um bocado farto do franguinho. E as batatas. E agora? O que é que me resta? E agora o que é que me resta? Não sei. O pão. Pronto, está feito. Acham que a Madalena gosta muito deste queijinho? Tem bué. Queijinho. Ela ama Baby Bell. Temos sopa também, portanto está feito. Estão a ver? Ainda tem boa cara, tira só estes que estavam assim com ar mais podre. Mas pronto, este atumzinho que é tipo caviar já, hoje em dia o atum está escasso. Portanto, vou pôr uma maçãzinha, gosto de maçã na salada. Afinal decidi pôr um abacate que está mesmo no ponto. Está no ponto ou já passou do ponto? Tem algumas. Ah, está ótimo. Está ótimo, perfeito. Vou cortá-lo como a Alice me ensinou também, amiga, se me estiveres a ver, que eu já sei que não viste um único vlog até à data. Portanto, temos pena. E vamos cortá-lo assim em cubinhos. Vocês iam ficar chocados com a quantidade de coisa boa que eu não como e com a quantidade de coisas menos boas que eu como. Mas por acaso agora não tenho encomendado coisas menos boas, portanto estou-me a portar muito bem. Pronto, vejam só, está a ficar com um bom aspectinho ou não? Já vos vou mostrar. E rapidamente safei um jantar. Ups, este sinal aqui é que não. Safei um jantar com redon. Esta alface aproximadamente estava passada, o abacate também já estava para lá de Bagdá, a batata doce estava boa e este caviar que se chama atum. Está espetacular. Vou jantar sozinha. Já viram? Malta que não tem namorado e acham que precisavam de um, está a ver? Fica lá dentro, aposto que ligo a PlayStation. Vou buscar os temperos.
Senhor, só não acerto o aramejo. Está já a PlayStation ligada. Ai ai, aramejo. Põe muito azeite, eu sei. Mas eu gosto com azeite. Isto está assim, tipo, saudável. Então o que é que eu faço? Eu dou-lhe com isto. Que é açúcar puro. Não é açúcar puro, mas tem vinagre balsâmico, 70%. Vinagre de vinho, uva concentrado, corante, caramelo, óbvio, xarope de glicose, açúcar, amido de milho, estabilizador, goma. Bem, isto estraga este prato, deixa de ser saudável, mas eu amo e estou sempre a comprar mais. Bem, eu não sei o que é que vocês estão à espera deste vlog, malta, desculpem se vos desiludi no dia de hoje, mas olha, também eu fiquei desiludida porque queria um dia de tempo super tarde, era um pai 2 ou 3 da manhã, eu nem sei que horas eram quando eu me deitei, mas depois não estava com sono e depois, uma porcaria, mas pronto. Lá me deitei, 3 da manhã, e a Madalena, como adormeceu ontem às 6 da tarde, às 6 da manhã já estava acordada, não é? Com fininha. Portanto, eu só tinha dormido 3 horas. O Gui veio cá para baixo com ela e eu dormi mais um bocadinho dentro do possível, até ao meio-dia. Depois acordei muito cansada, com dor nas costas, eu acho que é de pegar na Madalena, e com dor neste braço. É onde ela fica aqui no meu colo, sabe? Então, acordei um bocado que é lá, mas agora estou melhor. Portanto, eu hoje vou para a caminha cedo, com ou sem sono. Sim, já são 10h10. Mas bom, tipo 10h30, 11h, sem estar na cama. E agora, queria fazer também um resumo a cada semana que passa. Eu não sei quanto tempo é que isto vai durar, né? Mas queria fazer um resumo da semana. Para partilhar com vocês o ponto alto da semana, o ponto não sei o quê. Acho que isso era giro. E é isto, mas eu agora gostava mesmo de conseguir planear os próximos dias para fazer as atividades com a Helena e para, pronto, para ela estar ocupada, eu também. E conseguirmos ter algum tempo livre para o Gui e para mim e para nós os dois. É isso, malta, agora vou acabar de jantar e vou-me deitar. Eu pensei este logo ficou muito pequenino assim, mas hoje não é mesmo para mais. Gosto muito de vocês, obrigada pelo vosso feedback. Fico mesmo muito contente por verem nestes vídeos uma maneira de anuviar um bocadinho o vosso dia, de fazer parte da vossa rotina. E é isto, espero muito que vocês tenham gostado deste, mesmo que tenha sido mais curtinho. Um grande beijinho a todos e vemo-nos amanhã, à mesma hora. Beijinhos!